<laughs> Se você pudesse tirar um aprendizado desse período da, da de ferramenta, de freio, que você consiga usar hoje, o que você acredita que foi mais valioso que você extraiu nessa sua experiência toda? Sensibilidade com o ser humano. É, eu acredito que, não só no mundo do marketing digital, mas principalmente no mundo do copywriting, que você lida com. Técnicas e habilidade de escrita persuasiva na intenção de persuadir alguém a tomar uma decisão que você espera que ela tome é: não existe nada mais poderoso do que conhecer o comportamento das pessoas, Sim. a forma como as pessoas agem e reagem diante de estímulos que você dá para as pessoas. Uhum. Então, para mim, é. A sensibilidade com a pessoa, é não olhar pessoas como clientes, mas como pessoas. Uhum. Isso é o maior aprendizado que, que eu tive desde quando eu, eu fui frei até hoje, né?